Nos próximos dias, a Prefeitura Municipal aqui de Alto Araguaia estará interditando uma determinada rodovia do nosso município para fazer um trabalho de reforma de ponte. Gostaria que você desse mais detalhes sobre esse trabalho. Sim, está sendo executada a reforma da ponte lá na MU-10, ali na região da Colônia, Colônia 4. E vai ter que ser interditada ali no período do dia 19 de novembro ao dia 3 de dezembro, para que seja feita a reforma dessa ponte. Então, a gente antecipadamente, a pedido do prefeito Gordo, pedimos desculpa à população pelos transtornos que vai ser causado, mas também querendo dizer que esses transtornos são para que possamos dar melhores condições de tráfego com mais segurança aos usuários daquela ponte ali, daquela região. Os usuários terão outra alternativa para trafegar na região? Sim, é meio complicado pela distância, mas para não ficar totalmente ilhado, o pessoal que sai da colônia ali vai ter que deslocar para MT 465, que dá acesso ao Rio do Peixe, e sair ali pela Serra Vermelha, pela Serra Preta, passando ali pelo Simplício, até pegar a MT 100.